Como você sabia que era a de cor azul? Eu não sabia, mestre. Não sabia? Ah. Hã? Não. Peço desculpas humildemente pela minha ignorância, mestre. Eu farei qualquer coisa para provar o meu valor. Você andou pelos cinemas, posso ver. Cheio de misuras, caindo de joelhos. Ao menor sinal de contrariedade do seu mestre. Leroy, isso não é um castigo. É uma comemoração. Você alcançou o estágio final. Você adivinhou sem ver. Nós terminamos nossa jornada juntos.